Matilha de cães latindo alto. 6 efeitos sonoros de latidos para fazer seu cachorro latir também. Brinque com seu cão ou gato. Mostre para ele e comente qual foi a reação ao ouvir esses latidos. Obrigada por assistir a mais esse vídeo. Quer mais conteúdos de sons de cachorro? Então, inscreva-se hoje no nosso canal.